Cometi o maior erro da minha vida. Eu, Diana, cometi o maior erro da minha vida e quis compartilhar minha história para que outros não a repitam. Na época do incidente, eu tinha 25 anos e meu marido Paul tinha 28. Estávamos juntos há quase 3 anos e casados há um. Meu marido é um homem trabalhador, um grande provedor e um marido amoroso maravilhoso. Ele é o homem dos meus sonhos. Cerca de um ano após nosso casamento, meu marido estava trabalhando em um projeto de construção que o obrigou a ficar fora da cidade por 3 semanas, incluindo 2 fins de semana. Durante esse tempo, fazíamos face time diariamente e enviávamos várias mensagens de texto um para o outro, pois sentíamos muita falta um do outro. No primeiro fim de semana em que meu marido estava fora, duas das minhas amigas solteiras me convidaram para ir a uma boate local. Eu disse a elas que não queria ir, mas elas insistiram, dizendo que queriam que eu fosse a motorista designada, já que planejavam ficar completamente embriagadas. Acabei cedendo, mas não contei ao meu marido nem à minha mãe, uma irmã mais velha casada, pois eles teriam sido totalmente contra a minha ida. Chegamos à boate por volta das 22 horas e 30, e as coisas já estavam animadas, com pessoas dançando e bebendo. Minhas amigas se juntaram imediatamente à diversão, enquanto eu fiquei na lateral, em uma mesa alta, apenas observando elas e outras pessoas dançando. Durante uma das pausas na dança, minhas amigas trouxeram seus parceiros de dança de volta para a mesa para descansar e conversar. Enquanto estávamos lá, outro homem, vamos chamá-lo de Joe, se juntou a nós para conversar. Joe era amigo de um dos rapazes da mesa. Quando minhas amigas e seus parceiros de dança se levantaram para voltar para a pista de dança, Joe ficou na mesa comigo, e começamos a conversar. Minhas amigas ficaram completamente embriagadas naquela noite e fizeram um verdadeiro espetáculo na boate. Joe teve que me ajudar a levá-las até o meu carro e ofereceu-se para me acompanhar até as casas delas para ajudar a deixá-las em segurança. Ele tinha ido à boate com seu amigo, então eu disse a ele que o deixaria em casa depois de deixar minhas amigas. Então, dirigi Joe até seu apartamento, mas depois ele me convidou para continuar conversando como amigos. Eu disse que não queria, pois estava felizmente casada, mas ele disse, vamos lá, só mais 15 minutos. Eu concordei, apenas por 15 minutos, mas sabia que estava errado, e sabia o que aconteceria. Quando chegamos lá em cima, pegamos água com gás e nos sentamos no sofá dele conversando. Depois de apenas alguns minutos de conversa, Joe me beijou suavemente nos lábios, e as coisas progrediram rapidamente a ponto de estarmos fazendo amor 5 minutos depois. Depois que terminamos, percebi rapidamente o que tinha feito e disse a Joe que nunca mais poderíamos nos ver ou conversar, pois estava felizmente casada e me sentia terrível. Ele disse que entendia e que também estava arrependido por se envolver com a esposa de outro homem. Não trocamos números, informações de contato ou sobrenomes. Moramos a cerca de 30 quilômetros de distância um do outro, então a probabilidade de nos encontrarmos novamente era pequena. Eu pensei que poderia escapar dessa escorregada única, mas estava errada. Vários dias depois, minha menstruação estava atrasada, mas nunca veio. Uma semana se passou, depois 2 semanas, e ainda nada de menstruação. Meu marido voltou para casa, e nós rapidamente retomamos de onde tínhamos parado, loucamente apaixonados um pelo outro, mas eu estava escondendo esse segredo sombrio. Eu sabia que, se estivesse grávida, o bebê era de Joe, pois ele não usou proteção, e meu marido sempre usou desde que ficamos juntos. No dia seguinte, fui à farmácia e comprei um teste de gravidez caseiro. Meus piores medos se concretizaram, eu estava grávida do bebê de Joe. Eu estava arrasada e enojada e precisava contar a alguém sobre minha situação, então marquei uma reunião com minha mãe e minha irmã para contar o que aconteceu e pedir conselhos a elas. Quando expliquei a minha mãe e a minha irmã o que aconteceu, elas ficaram profundamente chocadas e irritadas comigo. Ambas amam meu marido e não conseguem acreditar que eu faria uma coisa dessas. Toda a nossa família é católica devota, e todos nós somos muito dedicados à nossa fé. A infidelidade é algo completamente tabu e um ato verdadeiramente vergonhoso. Eu sabia que, a partir desse ponto, seria uma excluída. Mesmo sendo católica, eu disse a elas que queria fazer, pois não podia arriscar perder meu marido. Meu plano era fazer isso na próxima vez em que meu marido viajasse, não contar nada a ele e continuar com nosso relacionamento como se nada tivesse acontecido. Minha mãe e minha irmã disseram que não podem e não permitiriam que eu fizesse isso. Elas disseram que eu precisava ser honesta com meu marido, e se eu não contasse a ele dentro das próximas 24 horas, elas se encontrariam com ele e contariam a verdade. Elas também disseram que eu não poderia fazer, pois era moralmente errado e seria algo que eu me arrependeria pelo resto da vida.
Eu sabia que elas estavam certas e pedi que me acompanhassem quando eu contasse ao meu marido, pois eu precisava do apoio delas. Fiquei feliz que concordaram. Nos encontramos no nosso apartamento no dia seguinte e esperamos meu marido chegar depois do trabalho. Quando ele entrou, disse, olha só, são as minhas três mulheres favoritas, ótimo vê-las todas, e então me deu um beijo e abraçou minha mãe e minha irmã. Isso fez com que lágrimas enchessem meus olhos. Eu me sentia terrível. Ele viu minhas lágrimas e o semblante sombrio em nossos rostos e disse, o que aconteceu? Está tudo bem? Eu disse a ele que tinha algo para contar e que ele precisava sentar. Ele disse, está bem, e com isso, sentou-se de frente para mim no sofá e segurou minhas mãos. Então eu contei a ele. Ele não reagiu com raiva, e em vez disso, soltou minhas mãos e se levantou. Depois, caminhou até os bancos do balcão da cozinha. Minha mãe e minha irmã estavam chorando enquanto eu implorava a ele, dizendo todas as coisas normais que as pessoas fazem quando traem, eu acho. Eu disse a ele que estava arrependida, por favor, me perdoe, eu te amo, farei qualquer coisa por você. Eu queria que ele gritasse, me chamasse de nomes horríveis e perguntasse detalhes sobre o caso, mas, em vez disso, ele não disse absolutamente nada, o que me fez sentir ainda pior. Durante meus desabafos, ele não disse nada, apenas olhava para o chão com lágrimas escorrendo pelas bochechas. Minha mãe e minha irmã se levantaram e o abraçaram, e todos estavam chorando. Eu me senti horrível e totalmente enojada comigo mesma. Depois de levar um minuto para se recompor, ele foi ao banheiro, lavou o rosto, secou-se e voltou para a sala. Enquanto ele retornava à área de estar, eu me levantei para abraçá-lo, e ele ergueu as duas palmas das mãos e apenas disse não. Então, calmamente, ele disse que precisava se afastar e pensar nas coisas por alguns dias. Continuei tentando fazê-lo falar, mas ele não disse nada. Apenas arrumou uma mala e saiu. Perguntei para onde ele ia, e ele disse que entraria em contato. Ao longo da semana seguinte, enchi o telefone dele com mensagens de correio de voz e mensagens de texto, dizendo o quanto estava arrependida e que queria que ele fosse o pai do meu filho. Ele nunca respondeu. Em vez disso, uma semana depois, recebi uma ligação do advogado dele dizendo que meu marido estava pedindo o divórcio. Fiquei totalmente arrasada e fui procurar o apoio de minha mãe e minha irmã. Minha mãe e minha irmã me consolaram e disseram que ambas me ajudariam nessa situação e com a gravidez, mas deixaram claro que não estavam nada felizes comigo e que apoiavam totalmente meu marido. Elas continuaram dizendo que testemunhariam a favor dele no julgamento se eu contestasse o divórcio. Durante as duas semanas seguintes, continuei ligando e mandando mensagens para meu marido, professando meu amor e implorando para que ele me visse face a face apenas mais uma vez. Ele nunca respondeu e, em vez disso, enviou uma mensagem para mim por meio do advogado, dizendo que desejava a mim e ao meu bebê tudo de bom, mas que precisava seguir em frente com sua vida sem mim. Fiquei completamente arrasada e caí em uma profunda... Cerca de dois meses depois, estávamos todos no tribunal para audiência. Ao ver meu marido pela primeira vez desde que ele saiu, imediatamente comecei a chorar incontrolavelmente e tentei correr para cumprimentá-lo, mas minha mãe e minha irmã me seguraram e me consolaram. Como eu não contestei o divórcio e tínhamos poucos bens, a audiência foi rápida. Ao sairmos, novamente quis correr para falar com meu marido, mas seu advogado o levou por uma saída lateral e o levou para uma sala de reuniões para me manter longe dele. Avançando dois anos, estou morando com meus pais e tenho uma linda filha. Minha mãe, minha irmã e meu pai têm sido ótimos, e eu não teria conseguido superar esse tormento sem eles. Recentemente, comecei um trabalho de meio período na biblioteca local como atendente e planejo trabalhar em tempo integral lá assim que minha filha estiver em idade escolar. Meu ex-marido seguiu em frente com a vida e tem uma nova namorada e está muito feliz. Ela é bonita, jovem e vem de uma ótima família. Fico feliz por ele, mas também estou triste. Estou completamente infeliz por dentro. Minha filha me traz muita alegria, e amo minha família, no entanto, tenho um grande vazio no coração devido à perda do meu maravilhoso marido. Após o divórcio, entrei em contato com Joe e o informei sobre minha gravidez. Fizemos um teste de DNA de pré-natal, que mostrou que ele é o pai. Ele concordou em pagar pensão alimentícia e nunca deixou de pagar. No entanto, não sinto atração por ele romanticamente, na verdade, o odeio por ter perturbado minha vida, mesmo que eu seja 100% responsável pela traição. Há cerca de uma semana, encontrei meu ex-marido no Walmart. Ao virar a esquina de um dos corredores com minha filha no carrinho, dei de cara com ele. Fiquei completamente sem ar. Ele disse, "Oi, Diana, como você está?" Eu disse de forma desajeitada, "Estou bem."
Com isso, minha filha sorriu e estendeu a mão para ele, murmurando algumas palavras e mostrando-lhe seu brinquedo. Ele disse, "Olá, linda garota, como você está?" Fiquei tão triste ao vê-lo e minha filha cara a cara, e as lágrimas rapidamente vieram aos meus olhos. Eu queria muito que ele fosse o pai da minha filha, mas sabia que isso nunca aconteceria. Com isso, ele disse, "Boa sorte para você, Diana, e sua linda garotinha, se cuide." Em seguida, ele foi diretamente para a área de autoatendimento para pagar suas compras, e eu fiquei lá assistindo se afastar uma última vez. Tive o encerramento de que precisava, mesmo que não fosse o que eu queria. Compartilho essa história na esperança de evitar que pessoas, tanto mulheres quanto homens, repitam meu terrível e transformador erro de vida. Se eu puder ajudar apenas uma pessoa, isso será uma bênção. Obrigada a todos por ouvirem, e boa sorte em seus relacionamentos. Se ela amava tanto o seu marido, por que ela concordou em entrar no apartamento de outro em primeiro lugar? Ela obviamente tinha uma ideia do que iria acontecer. Além disso, ela tentou convencer a mãe e a irmã a ajudá-la a encobrir o fato. Ela não iria confessar sua traição até que foi forçada a isso por elas. Tenho o máximo de respeito por ambas por terem princípios morais. Trair não é um erro, é uma escolha. E essa mulher fez uma série de escolhas ruins que a levaram até onde ela acabou. Paul com certeza merece alguém melhor. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.